E eu tenho certeza que todos que ganham e que ganharão serão reconhecidos porque fazem parte da cultura popular, fazem parte da cultura aqui de Caruaru e levam o nome de Caruaru, como o Nildo falou, para o mundo, enfim. E a gente reconhece isso e trabalha para que cada vez melhore mais e também tenha sustentabilidade. Tudo isso que a gente está fazendo são novos equipamentos que a gestão entregou. Um exemplo claro disso é a Casa Rosa, é um equipamento importantíssimo de apresentações culturais, mas não só de apresentações, de exposições. A própria reforma e requalificação que a gente está fazendo dos museus, do espaço cultural, enfim, um novo modelo que a gente está estudando e pactuando do próprio São João para fortalecer ainda mais e dar mais estrutura para o São João. São João hoje já se consolidou também no Alto Moura. Enfim, essa semana também temos outra entrega do Museu Mestre Galdino no Alto do Moura também. É uma entrega importante. Mais uma vez, a Prefeitura valorizando o Alto do Moura. Não é à toa que o Alto do Moura vai ser enredo de uma escola de samba. E mais uma vez, o Nildo e todos os homenageados e todos os presentes, a imprensa também aqui presente, a gente agradece a presença da imprensa. E uma escola de samba é transmitida através da Globo Internacional. Enfim, é uma valorização sem igual e a gente faz questão de fortalecer e de dar total apoio à escola de samba Mocidade Independente de Padre Miguel, porque a gente sabe da importância. E isso acontece porque existem investimentos no Alto Moura, existe essa visibilidade no Alto Moura, os investimentos lá não param. Por isso, o Alto Moura fica em evidência, o Alto Moura fica em evidência, Caruaru fica em evidência, e uma escola de samba vem fazer mais uma vez um enredo, levando o nome de Caruaru para o mundo. Também estamos aqui discutindo o nosso planejamento. Vai sair ainda esse ano. Está aqui Rafael, Erwan, Jô, Fernanda, nos reunimos, estamos nos reunindo para enviarmos para a Câmara. Eu tenho certeza que a Câmara vai aprovar, não tenho dúvida. O Fundo Municipal de Cultura, esse ano sai, é uma ação importante. É uma ação e um gesto importante da gestão, consolidando e estruturando ainda mais a cultura popular, a cultura aqui de Caruaru. É um momento de alegria. Muito obrigado pela presença de todos. Mais uma vez, parabéns a todos os homenageados, parabéns a todos que fazem a Prefeitura Municipal de Caruaru, aos vereadores sempre sensíveis às causas populares, e a cultura faz parte de Caruaru e a gente, através da nossa gestão, está fazendo a nossa parte. Então, muito obrigado pela confiança e que Deus continue nos abençoando sempre. Tudo bom, amigo Paulo? Realmente hoje foi um dia espetacular, um dia voltado à cultura. Fizemos essa entrega dos patrimônios vivos que não aconteceram em 2021 por conta da pandemia. Infelizmente tivemos o infortúnio de Zefinha Parteira não estar mais entre nós, mas ela foi, a placa foi entregue à sua representante. E então estamos fazendo também o lançamento do novo edital, onde terá mais 5 patrimônios vivos esse ano. E por conta do infortúnio do falecimento de Zefinha, em 2023 lançaremos um edital também com mais um único patrimônio para fecharmos os 20 patrimônios vivos de Caruaru. E isso é um incentivo muito interessante da Prefeitura, porque faz com que os artistas recebam esse valor simbólico e possa dar uma incrementada no seu orçamento e trabalhar com mais tranquilidade, poder fazer a sua arte mais tranquila. Motofest será o maior já visto em Caruaru. Nós estamos com uma programação maravilhosa, começando na quinta-feira, dia 8, e finalizando no dia 11 de setembro. Teremos duas bandas nacionais,
as quais na sexta-feira será o Detonautas e no sábado Tony Garrido. Sendo incorporado também nesses três dias de bandas, oito bandas locais em relação a Pernambuco, das quais seis são de Caruaru e duas são de Recife.